Gente, hoje é o dia da promoção do comércio em geral, né? A esperada Black Friday, são diversos descontos aí para atrair os consumidores, mas tem que ficar atento, meu amigo, tem muita propaganda enganosa, aquela história da metade do dobro continua acontecendo, viu? Aproveitei o comecinho da madrugada, fiz algumas pesquisas, muita coisa tá com preço que realmente não compensa muito não, viu? Rubens Nakato então tá acompanhando na parte da internet, tá acompanhando na parte física realmente, tá num shopping de Prudente, ao vivo conversa com a gente. Como é que tá a movimentação aí em Prudente, principalmente no shopping, Nakato? Bom dia. Bom dia, Casa Grande, bom dia a todos. Olha, aqui no shopping, bastante movimentado, viu? Tem loja, inclusive, que tem fila aí pro consumidor fazer compra. Eu ouvi um pessoal dizendo ali que chegava quase a uma hora na fila, viu? Pessoal esperando bastante mesmo para poder comprar os produtos com um precinho um pouquinho mais baixo, viu? Agora, aqui em Presidente Prudente, tá chovendo. A gente deu uma volta também pelo calçadão na região central da cidade. Olha, por lá, os comerciantes não estão muito animados, não, até porque né, a chuva tem atrapalhado aí para que o consumidor saia de casa e vá até as lojas. Mas aqui no shopping tem bastante movimento, próximo aí também da hora do almoço, praça de alimentação também entrou aí nessas promoções da Black Friday, viu? Agora, como você disse, né, Casa Grande, o consumidor tem que ficar atento às pegadinhas, né, para não cair aí nessas ciladas. Eu tô aqui com a Mariane, do Procon Municipal. Mariane, o pessoal tem que ficar atento, porque tem muita reclamação, inclusive, sobre essa questão aí dessas propagandas, desses preços, enfim, bom dia. Bom dia. Sim, costuma ter reclamação da propaganda, eles anunciam um valor e quando chega na loja para passar no caixa é um valor diferente. Agora, pessoal, tem que, a orientação, claro, é pesquisar, se puder, anteriormente à data de hoje. Sim, é recomendável que se faça uma pesquisa ampla e antecipada para poder verificar se realmente existe o desconto ou não. Porque às vezes eles costumam aumentar o preço na véspera e no dia volta para o preço normal. Agora, lógico, né? Hoje já está aqui a Black Friday, enfim, pessoal que está nas lojas aí, vale pesquisar pela internet, vale negociar um precinho melhor também. Como é que é na hora de fazer a compra aqui? Claro, tudo é válido, principalmente a pesquisa. Se for fazer compra pela internet, pesquisar a idoneidade da loja, se ela tem um CNPJ, telefone, para caso tenha algum problema, seja mais fácil de procurar uma solução. Agora, se tiver problema mesmo assim, vale acionar o Procon também? Sim, é só procurar o Procon munido dos documentos que a gente entra com uma reclamação. Tá certo, Mariane, obrigado pela sua participação ao vivo aqui com a gente. Pois é, né, Casa Grande, você viu só. Tem que aproveitar, claro, o preço baixo é sempre bom para economizar, mas tem que pesquisar também para não acabar caindo em pegadinhas aí de propagandas enganosas, Casa Grande. E tem que tomar cuidado também para não comprar mais do que precisa, viu, Nakato? Não é porque está um preço realmente bom, às vezes, que acaba comprando aí sem necessidade e já começa aí talvez 2019 com dívida. Nakato recebe 13º hoje, falou que vai comprar um monte de coisa para a esposa dele e para ele também nessa sexta-feira. Valeu, Nakato, obrigado, bom dia para você.